E agora vamos para o quadro É o Bicho, toda quinta-feira aqui no Balanço Geral, a causa animal ganha pauta. Roda a vinheta, produção. E olha, vamos começar o quadro de hoje com o gatinho da telespectadora Adriana de Jesus Santos, do município de Lagarto, na região centro-sul do estado. Alô, meu povo! Alô, população de Lagarto! Obrigada pela audiência garantida aí bem cedinho. E olha o registro que foi feito. Olha só que gato lindo, bem peludo. E ele adora se embolar no chão, viu? Olha lá, olha lá. É a dancinha do gatinho no Balanço Geral, se embolando no chão. Que lindeza, que lindeza. Obrigada ao registro da Adriana, interagindo aqui com o quadro É o Bicho do Balanço Geral. Gente, agora veja só que fofura, o cachorrinho Frederico. Olha só, Frederico, do telespectador Pedro José, ligadinho com a gente em Aquidaban. Olha aí na tela do seu Balanço Geral, em pé, todo cheio de estilo. Olha só, ele consegue se equilibrar bem, viu? Fazendo pose para foto. Que coisa mais linda esse Frederico, todo estiloso, esbanjando charme aqui no Balanço Geral. Obrigado, telespectador Pedro José, pelo registro. Parabéns pelo Frederico. Seguimos com mais participações dos nossos telespectadores. A gente está falando sobre os bichinhos de estimação e agora nós vamos mostrar o cachorro Tony, da raça Labrador. Olha aí na tela do seu Balanço Geral. Ele tem 6 anos e bate um bolão, viu? Olha só a habilidade do Tony. Ele adora jogar bola, é um cachorro bem esperto, bonitão, praticar esporte é com ele, viu? A dona do Tony, a tutora, é a Mirelle Peixin, que está ligadinha com a gente lá do Guajará, em Nossa Senhora do Socorro. Muito obrigada, viu, Mirelle, pelo seu registro, mostrando aí esse cachorrinho atleta. É o cachorrinho Tony, batendo um bolão, já em clima de Copa do Mundo. Obrigada pela participação. E olha, e lá do município da Barra dos Coqueiros vem a participação da cachorrinha Puma Menezes. Ela é a grande diversão dela, é brincar com água. Olha aí, enquanto estão ali molhando o jardim, ela fica ali aproveitando, né, a água. Essa é esperta e nesse período com as temperaturas mais elevadas, um banho de mangueira ali alivia, né, o estresse. A Puma é da raça Pinche e tem 1 ano e 1 mês. A tutora dela é a Iris dos Santos, a quem também agradeço pela contribuição, pela participação aqui no quadro É o Bicho. E olha, agora vamos falar sobre a adoção. A gente sempre fala sobre a importância, né, de adotar os animais, ajudar esse trabalho incrível, esse papel social. E para quem tiver interesse, quem tiver condições em adotar algum animal de forma responsável, vamos mostrar as oportunidades agora para você. O cachorrinho DiCaprio, olha só, a gente já vem mostrando ele já há algumas semanas aqui no Balanço Geral. Ele continua disponível para adoção. Ele é de porte médio, já é castrado, está vacinado e é bem dócil, viu? Ele se dá super bem com qualquer animal e tem aproximadamente 2 anos e meio. Então, quem tiver interesse, pode manter contato pelo WhatsApp 799-9802-3918. 2 filhotes de 5 meses também estão disponíveis para adoção. É um macho e uma fêmea. Olha aí na tela do Balanço Geral. Eles já estão vermifugados e vacinados. Quem tiver interesse em adotá-los, pode manter contato pelo número 799-9872-3009. Eles estão aí na expectativa, na espera por um lar. E eu quero lembrar que toda quinta-feira tem um quadro É o Bicho aqui no Balanço Geral. Envie o vídeo do seu bichinho de estimação com o celular assim, ó, deitado na horizontal, mostrando a habilidade dele, contando de que maneira ele chegou em seu lar. 996-520105, esse é o Zap Zap do BG. Você também pode enviar a foto do seu animalzinho que está desaparecido e nós vamos ajudar você a encontrá-lo. Lembrando que nós estamos aqui constantemente falando sobre o combate aos maus-tratos contra animais e se você presenciar algum crime, faça também o registro com o celular na horizontal para que a gente possa encaminhar para a delegacia de combate a maus tratos contra animais, aí à frente, a delegada Geurlise Teles, tá bom?